répteis ameaçam a Casa Branca. Seus idiotas! Mas, Cuti Pai, pilhámos o reino dos cogumelos inteiro para te arranjar as melhores prendas que um Koopa pode roubar. Não chega! Eu sei que estás um pouco chateada. Diz ao Rei Papá o que gostarias para o teu aniversário. América. Mas, querida, a América fica no mundo real, não é? Não me interessa. Eu quero a América para os meus anos. Quero. Eu quero, eu quero, eu quero. Está bem, minha querida. Tudo o que quiseres. Afinal, vai ser o teu 16º aniversário. É bom não termos de nos preocupar com as Koopas por uns tempos. Sim, quando o Rei Koopa oferece aos filhos uma festa de aniversário, eles ficam no castelo Koopa o dia inteiro. Oh não, é a nave destruidora do Rei Koopa. Vou a ver se consigo empatá-los enquanto vocês fogem. Do miserável reino dos cogumelos. Eu vou ser imperatriz da América. Sabes como deixar o pai orgulhoso. Leva-nos para a minha masmorra. O nosso pobre país natal. Nem sequer lhes podemos dizer que os Koopas vão a caminho. Ali, papá, é o castelo do presidente da América. Chamam-lhe a Casa Branca. E o presidente está lá dentro. Irmão Sledge, levem a Casa Branca para o meu castelo. Atenção, América! A vossa nova líder, a Imperatriz Kutipai, vai dar a sua primeira conferência de imprensa. Precisamos de uma América mais má e cruel. Lê as tuas novas leis, fofinha. Lei número 1. Todas as crianças da América têm de me dar os brinquedos. Todos os miúdos giros que não me convidem para sair serão transformados em pedra. O ouro será derretido para ficar com uma coleção de pulseiras mágicas. É isso mesmo. Diz comigo, América. Prometo ser leal à Kutipai e à nojice que ela representa. Olha, Luigi, eles estão na Casa Branca. Aquele é o presidente dos Estados Unidos. Se não o levarmos e à Casa Branca de volta ao mundo real, a Kutipai dá cabo da América. Como podemos ajudar a América se não nos podemos ajudar a nós próprios? Estamos muito bem guardados. Deixa comigo, Luigi. Ei! O tipo do capacete estranho disse-me que o boomerang dele era mais poderoso do que a tua bola de fogo. E ele disse o quê? Vá, força! Deixa que ele te chame mariquinhas. Ai! Vais deixar que ele te faça isto? Oh. Não vais deixar que ele se safe com isto, pois não? Depressa, pega nas vossas correntes! Referes a estas coisas? Venham para aqui, para o fogo cruzado! Depressa, corram! Atenção, Clã Koopa! A vossa querida irmã! Kutipai encontrou finalmente um presente de aniversário que a faz feliz! Dá safadelha a um país e ela finalmente para de chatear! Vou fazê-la feliz! Vou pôr o presidente da América num sítio onde ele nunca será salvo! No fundo do mar do reino dos cogumelos! Socorro! O presidente não sabe nadar! Depressa, mãe!
contrário, quando a Casa Branca atingir o fundo, a América vai por água abaixo. It's more easy than you think. Do the frog. You will look so green and slimy as you navigate the briny. Do the frog. Ribbit, ribbit. Croak, croak, croak. Do the frog. Ribbit, ribbit. It's no joke. It ain't no joke. Melhor ainda, dos super serviços de canalização do Super Mario. E este sítio precisa de ser super drenado. Canalizador brilhante, Super Mario. Eu sei que o presidente vai recomendar a todos os nossos amigos. Mario? Minha nossa, o que se passa? O Koopa está a carregar a nave destruidora para atacar Londres, Paris e bolas, Brooklyn. Tu e Luigi são os únicos que podem impedir que o mundo real se torne no mundo Koopa. Mario, tens a certeza que assim vestidos vamos entrar na nave destruidora do Koopa? Absoluta! És meu irmão e eu nem te reconheço. Eu agarro um bocadinho, Mario. Ai! Clandestinos a bordo! Estranhos! Foge, Luigi! Mantém-nos afastados enquanto eu ponho esta nave de guerra a voar. Primeiro vou pôr a Casa Branca no sítio. Ups! Mario! Oh, Mario! Eu detesto queixar o Mario, mas o meu marido não pode governar o país nestas condições! Não se preocupe, senhora Primeira-Dama. Para a próxima vou pôr a Casa Branca no sítio. Se calhar devia ter lido as instruções. Como se atrevem a perturbar a quase imperatriz do mundo real inteiro? Esqueci isso, Cutie Pie. Trouxemos o presidente de volta à casa. Por isso agora já nem sequer mandas na América. Mentiroso, mentiroso, cara de caroço. Sobe, vais voltar para o reino dos cogumelos. Então não te esqueças de falar disto. Bela aterragem, Mario!
É, pois. Vai levar muito tempo até que o Koopa possa tirar o que quer que seja do mundo real. Oh, não! A minha nave destruída! Arruinada! A culpa é toda tua! Deixaste que os irmãos Mario a apanhassem! Deixaste que eles me trouxessem para casa! Deixaste que eles salvassem a América! Ah, se não parar já com esses cachumes agora! Mas, papá... Vais limpar o teu quarto! Já estás a dizer a moá o que eu tenho de fazer? E é bom que o faças! Para de meteres com os teus irmãos mais novos! Não sejas uma fedelha! Baixa o som da aparelhagem! Bem, parece que o Koopa está finalmente a dar à Cutipai o presente que ela merece! Apanha as meias, fecha a porta e desliga esse telefone! Não ouviste? Desliga esse telefone!